Vamos lá agora a Brasília com a Danila, porque a gente vai trazer informações de um assunto polêmico, já discutido há alguns anos aqui no Brasil, e agora o projeto de lei que passa primeiro, né, Danila, pela Comissão de Constituição e Justiça para que seja feita, então, a castração química voluntária de condenados por crimes sexuais. E agora, depois da Constituição, para onde vai esse projeto? Como é que fica até virar lei realmente? Vamos saber da informação dela. Danila, uma ótima noite. A informação ao vivo no Cidade é contigo. Oi, Zanotto, boa noite para você também, para quem nos acompanha. Pois é, você falou a palavra-chave aí desse processo, desse projeto, na verdade, né, que é voluntária, essa castração química para acontecer esse detento reincidente por crime sexual, como, por exemplo, o estupro. Ele precisa aceitar participar desse procedimento que é feito por meio de aplicação de hormônios, né, que vão inibir aí o desejo sexual dessa pessoa. Como você perguntou, Zanotto, passou pela Comissão de Constituição e Justiça, foi aprovado hoje aqui no Senado por 17 votos a 3 e agora, por ter um dispositivo aqui no Congresso que é de projeto terminativo, ele não precisa passar pelo plenário do Senado, ele já vai direto para ser analisado e votado na Câmara dos Deputados. Sendo aprovado na Câmara, aí ele segue então para a sanção do Presidente da República. Só para o pessoal de casa entender um pouquinho desse processo, ele foi votado aqui no Senado primeiro porque surgiu aqui no Senado por meio de um senador do Rio Grande do Norte que apresentou essa proposta, então foi votada na CCJ e agora vai para a Câmara para que os deputados também avaliem esse texto. Então, como eu estava explicando, é uma proposta aí para castração química que precisa ter aí a aceitação desse detento e ele precisa ser reincidente de crimes como, por exemplo, estupro, violação sexual mediante fraude e também o estupro de vulnerável. Então, ele aceitando, ele começa a receber essa medicação e, em troca, ele recebe aí a liberdade condicional. Além da castração química, esse projeto na fase inicial dele aqui, o projeto que foi apresentado primeiramente pelo senador, ele previa também a castração física, né, por meio de intervenção cirúrgica. Só que essa parte, esse item foi recusado, sendo aprovado apenas essa castração química por meio da utilização desses medicamentos, desses hormônios. A gente vai seguir acompanhando essa proposta, que, como você disse, traz bastante polêmica aí, né? E deixa até uma pergunta no ar. Será que esses detentos realmente, eles vão aceitar receber essa castração química, esse medicamento aí, para ter a liberdade condicional? É uma dúvida que fica se realmente a proposta vai ter efeito ou não, mas diante do que os senadores apresentaram hoje na CCJ, na comissão, existem estudos que foram baseados em casos em países europeus que funcionou, né, que esse projeto funcionou, então é o que eles esperam aqui no Brasil também, Zanotto. Certo, Danila, então trazendo as informações desse projeto polêmico, da situação como está agora atualizada para a gente.